recebi algumas propostas, mas a proposta que me interessou assim mais pelo momento, né, foi a do Grêmio, porque o Grêmio estava com o Luiz Felipe Scolari lá, o Luiz Felipe Scolari me ligou, falei com ele, nós éramos conhecidos, porque a gente frequentava a mesma praia no em Santa Catarina, né, Garopaba. Então ali a gente criou um vínculo assim e se conhecer mesmo sem nunca ter trabalhado juntos, né? E aí eu disse, cara, eu acho que é a hora, né? E o Grêmio naquele momento junto com o Palmeiras eram os melhores times do Brasil, né? E tinham os trabalhos mais assim concretos, né? Eram times que mantinham uma base, né? E uma mesma direção também. Conversei com o presidente do Grêmio, né? E era o Fábio Koff, que infelizmente faleceu. E a gente acertou, né? E eu tinha uma situação com o Grêmio, né? Que eu não sei se você sabe, que eu tinha começado na escolinha do Grêmio, né? Com 11 anos. Então era um negócio assim que era uma coisa também assim de eu queria completar, né, aquilo que eu tinha começado, né? Com 11 anos. Aí, com 15, eu fui para o Inter, com 17 eu comecei, e com 34 eu estava voltando para o Grêmio, né? Voltei, ainda há tempo, né? Ainda tinha tempo ainda. E encontrei um ambiente bom, um ambiente legal, assim, jogadores comprometidos. E aí a gente começou a se entender, né? Lógico, eu que tinha que me entrosar, né? Que eles já estavam habituados ali. E eu consegui me entrosar rapidamente. Conseguimos conquistar o título, né? Brasileiro, na primeira competição que eu fui pelo Grêmio. Teve uma outra que a gente disputou, mas era uma Copa ali meio rápida, assim, não era uma coisa muito. E aí, deu certo, né? É lógico que não vou dizer que foi tudo assim tão fácil, né? Que a gente sempre tem, né, aquelas pessoas que têm um pouco de resistência e ficam desconfiadas, esse cara é colorado, aquela coisa. E aí, quando ganha o Campeonato Brasileiro, aí, meu amigo, terminou, acabou. Não tem mais o que falar, que foi muito bonito, né? Um dos campeonatos mais bonitos, né? O nosso time era um time que não era assim muito acima dos outros, era um bom time, mas não era, existia uma. Vários times que tinham no mesmo nível que o nosso, Palmeiras, né? Sei lá, o outro time que não me vem agora, talvez o Flamengo, o Vasco, eram bons times. E a gente, o próprio Corinthians, tinha um time fortes naquele momento. Só que nós fizemos né, aquilo que era preciso, né? Eram jogos mata-mata. E nessas disputas, os times gaúchos são muito fortes, né? E a gente conseguiu superar o Palmeiras, depois superamos, eu acho que foi o. Goiás. E depois, quando a gente viu, né, a gente já estava com a Portuguesa, né? A Portuguesa, e era tida como uma das melhores equipes do Brasil naquele momento, e era mesmo, era um time muito bom. Aí no primeiro jogo foi em São Paulo. 2-0 eles ganharam, né? Só que o Grêmio, pela campanha que tinha conquistado, né? Porque na verdade nós éramos no começo nós éramos o sexto colocado. Só que nós ganhamos do primeiro, que era o Palmeiras, e aí com isso nós roubamos o lugar dele, que era o do primeiro lugar, né? E ficamos então com a vantagem. Eu acho que foi isso aí, mais ou menos, que aconteceu. Não, o Palmeiras foi terceiro, por isso que pegou vocês. Só que todos os quatro primeiros perderam nas quartas. Então passou o quinto, sexto, sétimo, oitavo. A Portuguesa foi oitava. Como é que foi depois desse 2-0 da Portuguesa? Porque deu a impressão de ter matado. 2-0 é um excelente resultado para uma final, né? Como é que vocês conseguiram reverter ali no Sul? Vocês foram ganhar no finzinho ali com o gol do Ailton, né? Como é que foi aquela final? Foi uma loucura. Eu acho que ali o que a diferença foi a torcida, né? A torcida do Grêmio, o estádio lotado. Mesmo com 2-0, talvez algum time assim não tivesse tanto, não acreditasse tanto, né? Mas ali o nosso time acreditava. E a torcida encheu o estádio. Foi um dia assim muito bonito, né? Todos os torcedores ganharam bandeiras azuis. E então ficou assim um clima muito bonito para jogar.
Mas é claro que dentro de campo foi complicado, né? Fizemos o primeiro gol logo no início, pressionando, né? Abafando a Portuguesa. E a Portuguesa sempre tinha algumas jogadas de ataque que deixava a gente preocupado, né? O Rodrigo Fabri ali, com o pessoal ali na frente, com o Alex, que era o atacante, né? E aí a gente, Alex Alves, né? Isso. E a gente tinha que ter o um cuidado ali, então nós procuramos ter bastante atenção com essas bolas, principalmente para o Alex, que era um jogador muito rápido, e porque nós tínhamos que atacar, mas não podíamos abrir de todo, senão eles empatavam e acabava o jogo. E por isso nós, quando deu ali uns 35 minutos no segundo tempo, o nosso time já não conseguia mais atacar. Ficou bem difícil. E outro dia, vendo o vídeo do jogo que mostrou na TV, né, nesse período de pandemia, eu comecei a ver que é o futebol, né? A jogada que a gente começou a fazer, a gente pegava ali, tabelava um pouquinho e metia essa bola no alto, porque o Luiz Felipe gostava de botar um atacante alto, e ele botou o Zé Afonso para fazer ali o pivô, né? E essa bola foi umas 3 vezes, mais ou menos, e não deu certo. A bola batia e não caía no pé certo. E na quarta vez, essa bola foi saída ali da defesa e tocamos para o Miguel, que tinha recuado para jogar de volante, né? Porque o que aconteceu? O Dinho pediu para sair e entrou o Ailton no lugar dele. Não era para o Dinho sair, mas ele pediu: não, não, entra no meu lugar aqui. Eu nunca tinha visto um negócio desse. E ele pediu para sair e o Ailton entrou. E quando o Ailton entrou, o Miguel meteu essa bola na área. O zagueiro trombou com o Zé Afonso e jogou para o meio essa bola. E quando ele jogou para o meio, o Ailton veio, chutou de canhota. Nem um canhoto, acho que eu vi chutar uma bola tão bem assim de canhota. Ele pegou de uma incrível, o jeito que ele pegou. E aí o goleiro não podia fazer nada, não tinha. O Kleber, o goleiro ainda. E foi maravilhoso aquilo, nosso. Bom, nem precisa dizer que a torcida foi uma loucura. Só não entrou, acho, no campo porque não podia, né? Porque eu nunca não lembrava de um momento assim, né? De tanta dificuldade, porque nós não conseguimos mais atacar, não tinha mais força. E ali já eram 38 minutos quando saiu o gol, né? E aí tivemos que defender, né, no finalzinho, porque eles vieram para cima. O time da Portuguesa era bem assim, corajoso, um time bom mesmo. E nós seguramos até o final, e aí foi depois só festa. E voltou a ser campeão brasileiro aí 17 anos depois.